é realizada em Governador Valadares, o segundo feirão empreendedor. O evento reúne expositores da cidade e região. Um dos objetivos é promover o crescimento econômico e o empreendedorismo local. A reportagem está aqui, pode balançar. Nesta tenda, doces, bolo no pote, panetones e outros produtos. Todos feitos pela Flaviana. Esta é a primeira vez que ela participa de uma exposição e ficou sabendo do evento por meio do filho dela. Eu sou uma das famílias aqui do Lar Fabiano de Cristo. O meu filho também ele é participante. Então, nas reuniões, os diretores falaram para nós que haveria aí a feira e de prontamente eu já me ofereci para participar. Significa para mim reconhecimento, a oportunidade de mostrar aquilo que eu faço e o que eu faço de melhor, que são os doces. Também há tendas de materiais pedagógicos, roupas, artesanatos, imagens de Papai Noel, açaí, cosméticos, pinturas. O Gabriel, de 11 anos, produz desenhos no quadro. Tudo começou durante a pandemia por incentivo da mãe. Eu comecei na pandemia porque a minha mãe decidiu começar a pintar porque é para não ficar muito no celular, entendeu? Não ficar muito na televisão. A Silvana é cabeleireira. Pela primeira vez, participa do Feirão Empreendedor. Mas a profissional já esteve presente em outros eventos. Ela destaca a importância da exposição em Valadares. É muito importante para toda a classe de cabeleireiro, porque a gente vai estar divulgando os nossos trabalhos, assim como divulgando as nossas marcas, que são colaboradoras e que a gente faz trabalho com elas. Para ensinar as pessoas também que aqui vierem, a como tratar um cabelo bem, a como fazer uma higienização, um mapeamento capilar para fazer uma terapia capilar perfeita e um tratamento único, exclusivo para cada pessoa. O Feirão Empreendedor acontece nesta quinta e sexta-feira em Governador Valadares. Porém, é a primeira vez que a cidade sedia o evento. Cerca de 15 expositores participam do feirão. A educadora social Fernanda Miranda frisa que o evento é fundamental para dar oportunidades aos empreendedores da região. A gente traz o segundo feirão como uma oportunidade de incentivar o desenvolvimento econômico sustentável, né, a geração de renda. Então é um evento que é aberto à comunidade e também é para os nossos coparticipantes. Tanto que a gente tem o nosso projeto Moema, que é artesanato. Então as meninas que são nossas, inscritas aqui no Lar Fabiano das nossas famílias, elas estão aprendendo técnicas de costura, bordado, pet aplique. Então elas pegam essas técnicas, transformam num produto, porque isso elas vão gerar renda e vai ajudar a família delas. Então, o nosso projeto também vai estar expondo aqui na feira. Então, é uma forma de incentivar essas mulheres que precisam de um lugar no mercado de trabalho, como também os nossos empreendedores locais, que às vezes não têm oportunidade de mostrar o seu serviço, divulgar o seu produto. Ah, isso é muito bom, hein? Empreendedorismo. O segundo feirão empreendedor termina nesta sexta-feira e o horário é de 15h às 22h. O evento, que é aberto ao público, é realizado no Lar Fabiano de Cristo, que fica na rua Fabiano de Cristo, 170, São Cristóvão, em Governador Valadares. Logo aqui abaixo, né, Lamonê? Pertinho aqui da TV Leste, né?